Olá novamente. Então, continuando aqui com a nossa primeira aula. Hoje vamos falar um pouquinho sobre algumas coisas como tipos de objetos, vetores, em especial. Vamos focar um pouco mais a atenção nessa aula em vetores. Na próxima, a gente vai falar de outros tipos de objetos, como matrizes, data frames e, né? Nessa aula aqui, ainda vamos falar de umas ferramentas úteis para criar e gerenciar vetores, né? Vamos falar um pouquinho das classes dos objetos que podem ser armazenadas dentro dos vetores, né? Um pouquinho do funcionamento de como a gente pode salvar e carregar tanto o nosso espaço de trabalho quanto conjuntos de dados, tá? Esse material, então, está presente lá na aula 1, que já está lá no Moodle. Um detalhe que a gente começou a falar no vídeo anterior foi que eu disse que o R era uma plataforma coerente. O que é ser uma plataforma coerente? Significa que a estrutura básica vai funcionar para todos os tipos de função do R. E, de maneira geral, excetuando-se em alguns poucos casos, você tem uma função vai funcionar em todo o R do mesmo jeito. Eu falei em quase todos os casos, porque eu sei de algumas funções que foram criadas dentro de pacotes específicos que têm o mesmo nome que outras funções. Elas vão fazer coisas parecidas, mas eventualmente com outros tipos de algoritmos, tá? Isso vai ser o caso de alguns pacotes de análise de dados, mas não é objeto desse curso. Mas o fato de ser coerente significa que a mesma estrutura básica de funcionamento que trabalha em cima de objetos. As funções vão operar dentro de argumentos que estão dentro de parênteses separados por vírgula. Isto aí é básico do R todo. Então, qualquer função vai operar desse jeito. Além disso, existem certos elementos da sintaxe que também vão funcionar em vários tipos de pacotes diferentes. Como, por exemplo, a sintaxe de modelos, né? Quando você vai fazer uma análise, de tentar ajustar seus dados a um modelo de uma reta, um modelo de uma análise de variância, um modelo de teste T, em que você está comparando duas médias, a sintaxe é a mesma sintaxe que você vai usar dentro de todas as funções do R que executam análises semelhantes. Tá? Então, bora para as apresentações. Então, nós comentamos, né, a gente tem dentro do R os vetores, né, que nós já vimos. Falamos um pouco brevemente na apresentação anterior, né? Os vetores, então, são conjuntos de dados que são concatenados, né? Então, são dados que vão estar dentro de um único objeto, porém separados por vírgulas, tá? E você poderia representá-los como uma coluna de dados. Então, ele tem uma coluna de dados com várias linhas de dados, tá? Mas, na verdade, ele pode ser tanto um vetor colunar como um vetor linear, isso pouco importa. Ele não, não, não O vetor, nesse caso aqui, não tem o mesmo sentido do vetor da física. Tá? A gente pode estender essa ideia de vetor para ter mais de uma coluna de dados e a gente tem o que se chama de matrizes, né? Então, matrizes, elas vão ter duas dimensões, linhas e colunas. O vetor, então, seria um caso especial de matriz onde só tem uma coluna. Tá? E a gente ainda pode estender a ideia de matriz para array, onde eu posso ter uma matriz aqui, outra matriz, outra matriz dentro de um mesmo objeto. A gente vai discutir um pouquinho mais no próximo vídeo. A gente tem as listas também, que são objetos mais coringa, que eles podem receber tudo quanto é tipo de objeto, né? Eles podem receber vetores, podem receber valores unitários, podem receber arrays, podem receber matrizes, podem receber data frames. Data frame é como se fosse uma matriz. Só que no caso de vetores e matrizes, você só pode colocar elementos de mesma classe. Vai discutir um pouco o que é classe aí. Ah, então, por exemplo, uma classe pode ser o número. Então, o número é uma classe, tá? O texto é um outro tipo de classe, tá? Então, eu não posso, numa matriz, colocar, por exemplo, um nome. Nome das espécies, por exemplo, e sua abundância. Sendo que o nome seria uma coluna desta mesma matriz. Tá? Então, isso não é permitido. Entretanto, a gente tem o data frame que aceita vetores de naturezas diferentes, de classes diferentes. Vou falar um pouquinho sobre isso.
E para finalizar, a gente tem então também as funções do R, que são aquelas coisas que são elementos que vão conseguir pegar um objeto e transformá-lo em alguma outra coisa. Então, eles executam uma função em si mesmo. As funções a gente vai abordar mais em aulas subsequentes. Nós vamos criar algumas funções também. Além disso, a gente tem as saídas de alguns tipos de funções que muitas vezes são objetos do tipo lista, que recebem todos os resultados de uma análise. Então, por exemplo, quais são os coeficientes, a tabela de significância do teste de significância, então os valores do teste de significância, o teste F, o teste T, e os valores do teste S, do teste F, do teste T, etc. E o P associado àquilo, né, a significância daquilo ali. Tá? A gente pode ter os resíduos do modelo, tudo isso dentro de um objeto que é a saída de uma análise. E, de maneira geral, alguns objetos de saídas de análise recebem nomes especiais, mas eles têm uma natureza de ser do tipo lista, que aceita vários tipos de formato de dados dentro de um mesmo objeto. Tá? Ter errado aqui. Então tá, vamos lá. Vetores, né? O que que são vetores? Então são esses conjuntos de dados, né, que estão separados por vírgula. Então ele é um objeto que tem várias coisas lá dentro, mas eles têm que ser de mesma natureza, de mesma classe, tá? E as classes que nós temos são números, e aí número eu posso ter alguns tipos de número. Tem os números inteiros, né? Os números de maneira geral, tá? Os números inteiros. E a gente tem números que aceitam uma certa precisão. Você vai dizer, pô, mas tudo é número, Mariano. Sim, eu sei que tudo é número, mas para o computador, quando eu tenho um número que é um número real, tá, em que ele aceita então a parte fracionária, ele aceita a parte decimal, né, eu vou dizer ao computador que esse número tem um tamanho e tem uma precisão. Então o computador já se prepara para receber um objeto, que é esse número, que vai ter um certo tamanho. Quando eu não digo, quando ele está recebendo números inteiros apenas, ele não precisa se preocupar com a precisão. Então, o espaço que é destinado ao armazenamento daquele objeto numérico é diferente. Eu posso economizar no espaço. Essa é uma das razões pelas quais os objetos têm classes diferentes, têm naturezas diferentes. É porque o computador, ele direciona a quantidade de memória de maneira diferente, tá? Dependendo dessa natureza e dependendo da precisão do valor que você quiser colocar. Então, a gente tem os números, a gente tem textos, tá? Que podem ser armazenados, nomes de coisas, por exemplo, podem ser armazenados como texto. Eu posso ter um objeto que só tem textos. E eu tenho, por fim, Por fim, ainda não. Mas eu tenho também os objetos do tipo lógico. O que é objeto do tipo lógico? Objeto tipo lógico é um objeto que é a resposta de uma pergunta lógica, que é verdadeiro ou falso. Vou falar um pouquinho sobre isso, mas o objeto do tipo lógico, ele é extremamente útil quando eu estou fazendo buscas dentro de planilhas. Eu estou buscando alguma informação, eu preciso saber se aquilo que tem dentro da planilha satisfaz aquela informação que eu estou procurando. Por exemplo, estou procurando os números maiores do que 10. Aí eu olho ali na planilha, olha, esse aqui é 1. 1 é maior do que 10? A resposta disso é falso. Então, a gente usa esses argumentos lógicos para, por exemplo, procurar dados que têm que satisfazer certas proposições lógicas dentro de conjuntos de dados. Tá? Aqui a gente tem um exemplo de como a gente pode criar um objeto. A função que cria o objeto é um vetor. A função que cria um vetor é essa função Czinha de concatenação. Tá? Então, eu vou, como qualquer função do R, que é a função C, ela vai operar dentro de argumentos que estão dentro dos parênteses separados por vírgula. Que nesse caso a gente está criando um vetor que é com os números 2, 3, 5 e 7. Então, se vocês colocarem lá, x é igual Czinho 2,3,5,7,11. Que são os primeiros primos até o número 11, tá? Vocês criaram um objeto X e atribuíram a ele esse conjunto de dados, tá? Além disso, a gente pode, como nós já vimos, a gente pode usar estes vetores e concatená-los a outros conjuntos de dados para criar novos vetores, como por exemplo aqui do Y. Posso concatenar o X
o 13, 17 e 19, e a gente tem um y que tem todos os primos até o número 19. Tá? Para a gente relembrar aqui de um conjunto de dados que havíamos visto na aula anterior, que eram os dados de área por riqueza, então a gente tem aqui o script de área por riqueza. Então a gente tem aqui área, eu vou concatenar 303, 379, 961, são os dados que a gente tinha lá na nossa aula, e riqueza está aqui. Então, se eu digitar essa linha aqui, né, e mandar ela rodar, ou apertar o Ctrl Enter, a gente vai ter então criado esse objeto área e criado esse objeto riqueza. Nós podemos agora fazer um plot, usar a função plot desses dois vetores. Se nós plotarmos os dois vetores, deixa eu tentar aumentar aqui a janelinha, né? Eu quero que vocês percebam a forma, né, do espalhamento dos dados. Tá? A gente tem essa função, e como nós vimos em sala de aula, ela lembra a função raiz. Tá? É uma curva que sobe e depois tende a atenuar-se, é como se ela tendesse a um certo valor limite. É como se, porque essa função não tende a um valor limite. Tá? Isso, como nós vimos, se esses dados fossem reais, eles parecem estar seguindo uma distribuição de valores de área, de riqueza por área, que segue a equação de Arrhenius, que ela prevê que existe uma relação de potência entre a riqueza e a área. Então, a quantidade de espécies que eu espero, ela é uma potência da área que essas espécies estão ocupando. Tá? Esse é o modelo de Arrhenius, não vou entrar muito no detalhe, mas se é uma função de potência, eu posso utilizar a função log para linearizar essa potência. Então, por exemplo, eu posso fazer um plot logaritmizando o eixo x e o eixo y. Agora, como se eu tivesse o logaritmo da área e o logaritmo da riqueza. Então, o logaritmo da riqueza em função do logaritmo de área. Vocês percebem que agora eles se distribuem de maneira mais semelhante a uma resposta linear. Tá? Eu posso logaritmizar a sua área, por exemplo. Eu não consegui deixar com uma cara muito de relação linear. Parece uma curva isso aqui. Tá? E só lembrando, toda a função do R, então, tem argumentos. No caso da função plot, esses argumentos, inclusive, têm nome. Tá? O nome do argumento que vai vir aqui no eixo horizontal é x. E nome do argumento que ele vai utilizar como coordenadas do eixo vertical é o y. Tá? E eles vêm nessa sequência. Primeiro é o x, segundo é o y, a não ser que eu nomeie. Então, se eu colocar x é igual a área, ele vai entender que x é igual a área. Eu posso até trocar essa ordem aqui, desde que eu mantenha x é igual a área e y é igual a riqueza. Ou, no caso da função plot, a gente sabe que o primeiro valor é o x e o segundo é o y. Então, eu posso mandar plotar sem dizer nada e ele vai mostrar para nós. Então, dando continuidade aqui, um outro tipo de função que é muito útil para nós são as sequências. Então, a gente pode criar sequências, tá? Ela é muito útil, tanto em termos de didática quanto em termos de, por exemplo, criar os seus objetos que seriam relativos aos níveis das variáveis que vocês estão medindo. Então, por exemplo, se vocês estão medindo uma temperatura, né? A resposta de um bicho à temperatura, vocês poderiam ter da temperatura 20 até a temperatura 25. Você pode escrever isso na mão, né? Vamos supor que você tivesse de meio e meio grau, 20, 20,5, 21, 21,5. Você pode escrever na mão ou você pode criar uma sequência. Tá? E o R tem essa função sec que faz uma sequência. A função sec tem dois argumentos necessários, que é de onde ela começa, que é o from, e onde ela termina, que é o to. Tá? Com esses dois argumentos, você cria uma sequência que é de números inteiros, está contado de um em um. Tá? A gente vai aqui para o R, né? Então, por exemplo, se eu digito sec, que é a função from igual 1
to igual 10, eu tenho aqui a minha sequência 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Como eu falei para vocês, ele sabe, ele entende que o primeiro argumento é o de onde começa e o segundo argumento é onde termina. Então, se eu disser sec 1, 10, ele também cria uma sequência de 1 a 10. Uma outra forma de se criar a sequência, mais fácil ainda, que é uma solução aqui nativa do R, é você digitar 1, 2 pontos, 10, ele também cria a sequência de números a 1 a 10. Isso também vale para iniciar com números negativos. Então, menos 1 a 10, nesse caso, ele não considerou os números negativos. Não, considerou os números negativos. Eu que não tinha mandado ele rodar. Então, ele começou de menos 1 a 10. Agora, eventualmente, nesse caso do exemplo que eu dei, por exemplo, se você quisesse começar com a temperatura 20 e até a temperatura 25 de meio em meio, um terceiro argumento que essa função recebe é o passo. Nesse caso é, então, o início, o final e o passo. O passo é dado pelo argumento by. Então, por exemplo, se eu quiser criar uma sequência de 1 até 10 de um centésimo em um centésimo, eu digito from 1 to 10 by 0,01. Lembrando sempre que o decimal no R é o ponto. Vírgula serve apenas para separar argumentos dentro de uma função, dentro do que está sendo operado de uma função. Então, está aqui, ó, sec 1 a 10 de 0,01. Se a gente fizesse de menos 10, por exemplo, até 10, diminuir o passo aqui para aparecer, né? Ele também faria, tá? De menos 10, aqui no caso, até 10 de 0,01. Então, as sequências são super úteis, tá? Uma outra coisa que é super útil é a função que pode repetir valores ou repetir textos, tá? Então, por exemplo, essa função chama rep, tá? Aqui. Então, a função rep, o que ela faz? Ela repete o primeiro elemento quantas vezes você quiser. A gente pode ajustar essa função também. Nós podemos ver aqui, eu não sei se vai aparecer para vocês, porque eu estou com um problema aqui de mostrar as janelas, mas eu vou vir aqui nessa janela aqui do RStudio, essa janela do canto inferior direito, ela tanto pode mostrar os gráficos, como ela pode mostrar os pacotes que nós temos instalados aqui no R, como a gente pode também procurar por ajuda. Então, vamos olhar aqui qual que é, vamos olhar a ajuda aqui da função rep. Então, rep, o que ela faz? Ela replica elementos de um vetor e de listas, tá? Existem outras funções de repetição aí no R, tudo mais, mas vamos voltar para cá. Então, essa daqui é a ajuda da função. Qualquer função do R vai ter essa página aqui de ajuda. Tem uma descrição breve do que ela faz, alguns exemplos de uso de como você pode organizar aqui os argumentos, uma lista aqui dos argumentos que são necessários, eventualmente alguns argumentos que ele não coloca, mas ele descreve, né, aqui. E geralmente ao final de uma página de ajuda dessas, existem exemplos executáveis. E no caso aqui do RStudio, por exemplo, basta você copiar Ctrl C e colar aqui do lado de cá, que você consegue rodar o exemplo executável. Então, aqui nesse caso, é uma repetição de 1 a 4, 2. Então, o que é o primeiro elemento da função rep? O primeiro elemento é aquilo que vai ser repetido. E aqui, perceba, eu só posso colocar um argumento aqui. Então, se eu quero repetir mais do que um número, eu tenho que colocar um vetor que contenha os números que eu quero repetir, ou os textos que eu quero repetir. O segundo argumento é o número de vezes. Então, se eu der aqui rep 3,10, ele vai repetir o número 3 10 vezes. Eu posso ter ainda um terceiro argumento, que é o each, tá? Então, eventualmente, eu posso querer repetir. Não, desculpa. Eu eventualmente posso querer repetir uma sequência de valores. Se, por exemplo, eu quiser repetir os números 3 e 10 10 vezes, né? Então, eu posso colocar repetir concatena 3,10
vírgula 10. O que ele vai repetir? Ele vai repetir o vetorzinho 3, 10, 10 vezes. Não é 3, 10, 3, 10, 3, 10, 3, 10, 3, 10. Não esqueçam que isso daqui vai gerar um objeto com 20 valores. Então, o primeiro valor é 3, o segundo é 10. O 3 e o 10 são considerados números diferentes aqui. Tá? Agora, e se eu quisesse repetir o 3 10 vezes e o 10 10 vezes? Aí eu tenho um terceiro argumento que pode ser colocado aqui na função, que é o each. Tá? Então, each igual a alguma coisa significa que cada um dos elementos do vetor vai ser repetido tantas vezes quantas você pedir. Então, está aqui. Se eu repetir 3, 10, it igual a 10, vai aparecer aqui embaixo 3, 3, 3, 3, 3, 10 vezes, 10, 10, 10, 10, 10, 10 vezes. Então, esse também é um elemento, é um vetor que tem 20 elementos. No caso, ele não criou um vetor, porque para criar um vetor eu teria que nomeá-lo, tá? Eu teria que atribuir esse resultado dessa função ao objeto. Eu não fiz isso, então ele apenas mostrou para nós aqui aí. Tá? Aí, em relação às classes, né? Nós já discutimos, então a gente tem a classe do tipo numérica, que pode ser tanto inteira quanto reais. A gente pode ter os textos que para o R são chamados de character. Tá? A classe desses objetos que tem texto é character. Eles podem ser fatoriais. Uma variável fatorial é uma variável em que eu tenho o nome. Ela funciona como um fator dentro de uma análise de variância ou dentro de um teste T, tá? Então, por exemplo, vamos supor que vocês estivessem fazendo um teste simples aqui, de crescimento na presença de um adubo, de cenoura. Então, vocês têm ali, com adubo, cresceu, vamos supor que vocês tivessem 10 réplicas, as suas 10 cenouras, com adubo, uma cresceu tanto, outra cresceu tanto, cresceu tanto, cresceu tanto. Sem adubo, uma cresceu tanto, outra cresceu tanto, outra cresceu tanto, outra cresceu tanto. Com adubo e sem adubo, eles são níveis do seu teste. E eles são o que a gente chama de variável fatorial. Se você fosse fazer essa análise no R, você ia ter uma coluna de dados aqui que iam ser os fatores. E que ia ter sem adubo, sem adubo, sem adubo, sem adubo, sem adubo. Com adubo, com adubo, com adubo, com adubo. E a outra variável é o crescimento. Então, o crescimento aqui, sem adubo, sem adubo, sem adubo, sem adubo, sem adubo, com adubo, com adubo, com adubo, com adubo. Então, esse objeto aqui, ele não é objeto do tipo texto. Ele é um objeto do tipo fator. Tá? A gente vai ver que ele tem uma estrutura diferente. O R usa essa estrutura, inclusive, para facilitar para nós realizarmos algumas operações, como tabelar os dados, fazer contagens dentro dos fatores, etc. Tá? E a gente tem os objetos do tipo lógico, que, como eu falei, são resultado de uma pergunta lógica. Se eu quero saber qual é a classe de um objeto, né, eu posso eventualmente. Existem certas funções que aceitam somente certos tipos de objeto. Mas se eu quero saber a classe de um objeto, eu tenho uma função que é o class. Então, se eu dou class a algum objeto, ele vai me retornar qual que é a natureza daquele objeto. Então, por exemplo, vamos supor que a gente pega aqui e cria um vetor chamado x, que ele contém o π, o valor de e raiz de 2, só número irracional. Então, se eu perguntar qual é a classe de x, classe de x é um objeto do tipo numérico. Então, numérico aceita várias categorias de número. Eventualmente, vocês podem ter classes numéricas que são integer, que seriam apenas números inteiros. Como eu falei, isso tem a ver então, com a precisão que o R vai adotar para representar aquele número e o espaço que ele vai ter que dedicar a armazenar os valores daquela precisão daquele número. Tá? Se eu quiser saber qual é a classe de um objeto, eu pergunto class alguma coisa. Mas se eu quiser verificar se aquela classe é uma classe que eu estava esperando, eu posso usar a função is ponto o tipo de classe que eu tenho. Então, a gente tem numeric, a gente tem character, a gente tem factor e a gente tem logical. Então, por exemplo, eu posso perguntar, será que esse x aí é texto ou é uma variável numérica? Então, eu coloco ali, is character x. A resposta é uma resposta lógica, nesse caso ele é numérico, então ele não é uma variável de texto, ele é numérico, então a resposta é falso.
tá? Que é um objeto lógico. Então, false e o true, ou o F maiúsculo e o T maiúsculo, são objetos nativos do R, que o R usa dentro para executar suas operações. Tá? Então, se vocês forem criar objetos, preferencialmente não crie objetos com os nomes C minúsculo, T maiúsculo e F maiúsculo. Tá? Agora, uma coisa que eu posso fazer é modificar a classe de objeto. E aí é o que a gente chama de coerção. E aí, se a função que pergunta se tal objeto é de tal natureza ou é daquela classe, que é o is.character, is.logical, etc., a função que faz a coerção é s.acategoria, s.aclasse. Então, eu posso transformar esse x1 aqui em texto. Então, x1 é igual a s.character x. Eu criei o objeto x1. O objeto x1, perceba que agora que eu chamo, ele aparece aqui entre aspas. Porque os textos vão sempre aparecer entre aspas. Todo objeto que não é objeto de dentro do R vai aparecer entre aspas. Tá? Eu posso fazer uma coerção para que o x seja fator. Então, agora, não só é um texto, mas é um texto que significa alguma coisa. Significa um nível de uma variável fatorial. Vamos supor que vocês estivessem fazendo um experimento que você tem o nível 1, nível 2, nível 3. Eles não necessariamente estão correlacionados à intensidade de alguma coisa. Mas foi o nome que você resolveu dar, nível 1, nível 2, nível 3. Era mais fácil de escrever, muito mais fácil de fazer. Então, o que é que você faz? Você tem lá o nível 1, 2 e 3, você transforma essa variável em fatorial. Aí, dessa forma, se você for fazer uma análise, ele não vai entender que nível 1, nível 2, nível 3 são números relacionados à intensidade, mas sim a variável fatorial. Nível 1 mais nível 2 não dá o nível 3. Essa é a diferença. O número 1 mais o número 2 dá o número 3. Mas o nível 1 com o nível 2, ela não dá o nível 3. É uma diferença muito grande do que é uma variável fatorial. Então, o nível 1 é diferente do 2, que é diferente do 3. As médias de 1 podem ser comparadas com as médias de 2, podem ser comparadas com as médias de 3. Então, se eu dou S factor aqui, então eu crio como fator, né? Agora, percebam aqui na estrutura dos dados. Ele me deu 3 valores, mas ele diz que o objeto tem 3 níveis. Então, um objeto do tipo fator, ele tem 2 elementos. O elemento que é todo o conjunto de dados e um outro elemento acessório que é quais são os níveis daqueles fatores que existem dentro da variável fatorial. Outro caso, então, são as variáveis do tipo lógico. Se eu digito true entre aspas, o R entende que é texto. Então, por exemplo, se eu crio aqui esse objeto x.5 concatenando true, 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 false, quando eu pedir o x5, ele vai aparecer como texto. Tá? Se eu pedir a classe de x5, vai aparecer character. Mas se eu fizer a coerção para lógica, então x5 é igual a slogical.x.5, perceba que quando faço isso, eu apago o objeto original e substituo pelo novo. Agora perceba, tirou aspas. Porque o true para o R, uma coisa que tem significado, true quer dizer verdadeiro, a resposta de uma pergunta lógica.